Então vamos lá vamos falar sobre as plantas medicinais para controlar a sua glicemia a primeira delas eu falei na semana passada lembra que eu fiz a live sobre a dengue como controlar a dengue os, os sintomas da dengue utilizando plantas medicinais como evitar morrer de dengue hemorrágica com plantas medicinais muito bem então hoje eu vou trazer de novo uma daquelas plantas que é a folha de mamão sim folha de mamão, é uma coisa de louco. Primeiro, ela não tem toxicidade significativa. O que, que significa? Se você usar as folhas de mamão na dose recomendada, não tem problema. Agora, se você decidir usar as folhas de mamão em excesso, fazendo suco verde, colocando. Aí você. Aí é uma complicação que você está é, assumindo um risco que não precisa. Como que eu devo usar a folha de mamão? Qualquer planta medicinal. Você vai utilizar uma colher de planta picada para cada xícara de água. Ponto final. Uma colher de planta picada para uma xícara de água. O que, que a gente usa da folha do mamão? Só aquela parte plana da folha do mamão. O talo, não. Aquela parte plana que você vai utilizar neste tratamento. Tá? Então, pica a folha do mamão, pega uma colherada e coloca uma xícara de água fervente sobre ela para fazer a sua xícara de chá. Tá? Eu vou te dar três plantas hoje, isso significa que você pode usar as três plantas juntas. E nesse caso, qual que é a minha recomendação? Prepare as três xícaras de chá ao mesmo tempo. Então você ferve lá três xícaras de chá e no, no outro recipiente você coloca uma colher de folha de mamão, uma colher de folha de manga e uma colher da, da pata de vaca. São três é, plantas importantes nesse tratamento eu vou explicar por que cada uma delas. Então coloca as três colheradas, aí você joga as três xícaras de, chá de, de água por cima, deixa preparar o chá por infusão, depois você coa e vai tomando ao longo do dia, tá bom? E eu tô aqui no meio do mato, aonde eu tô? no meio do mato. Eu tô aqui para mostrar realmente essa planta fantástica para vocês. Muitas pessoas me procuram e cada vez me procuram mais, porque tem problemas de coluna. As pessoas têm bico de papagaio, hérnia de disco, desvios da coluna, isso causa muita dor, certo? Isso causa muita dor. As pessoas têm artrose, artrite, isso causa muita dor. E tantas outras osteopatias que podem acontecer como é a síndrome de túnel do carpo, como é o caso das bursites e tudo mais. E essa planta pode ajudar todas essas pessoas, Daniel? Sim, ela pode. Canela de velho pode ajudar todas essas pessoas. É, muita gente vai dizer assim, ah, canela de velho, essa planta não tem muita pesquisa sobre ela e não sei o quê. Bom, que. Bom, o que eu vou dizer para você? Eu li as pesquisas da canela de velho, Realmente não são muitas as pesquisas, mas já tem pesquisa demonstrando que ela é segura. Você pode utilizar a canela de velho com segurança, ela não causa toxicidade. Ela não prejudica o estômago, ela não prejudica o fígado, ela não prejudica o rim. Ela é uma planta fantástica, inclusive ela é protetora do estômago e protetora do fígado. Então dá para usar com segurança e com tranquilidade a canela de velho, sim. Lógico que tudo em excesso é um exagero. Como é que você toma a canela de velho? Você precisa usar uma colher de planta picada para cada xícara de água. Ponto final. Não é para colocar 15 folhas de canela de velho em meio litro d'água. Não é assim que você usa. Por isso entra no estado de superdosagem. É o que, que vai acontecer. Você vai começar a ter, por exemplo, prisão de ventre, porque ela é rica em taninos também. Aí você vai ter prisão de ventre e vai falar: nossa, o que está acontecendo? Estou com inchaço abdominal. Será que foi a canela de velho? Foi, porque você tomou demais. Não é culpa dela. É culpa sua, não sabia usar. Por isso que é tão importante você utilizar a canela de velho. Se você olhar no nosso canal, você vai ver depoimentos de muitas pessoas que utilizaram canela de velho e que tiveram resultados incríveis, tratando vários tipos de dores articulares. Então, não importa qual é a dor na sua articulação, a canela de velho pode ajudar sim e pode ajudar muito. Muito é uma planta eficiente porque as pesquisas mostram que ela tem dois princípios ativos sensacionais. O primeiro é o ácido ursólico e o segundo é o ácido oleanoico. E o ácido ursólico e oleanoico eles têm grande ação anti-inflamatória e analgésica, eles tiram a dor e desinflamam. É isso que ele faz, tira a dor e desinflama. Aí uma pessoa vai dizer para você assim: "Ai, ah, a canela de velho vai curar a sua artrose". Não vai. A sua artrite, ela pode curar, porque a artrite é uma inflamação. A bursite, ela pode curar. A facite plantar, ela pode curar. A síndrome da túnel do carpo, ela vai retirar a dor e a inflamação. Agora, essa planta não regenera a cartilagem. Essa planta não vai devolver a cartilagem pro seu joelho. Se você tem artrose, você vai continuar tendo artrose. Ouço o que eu estou dizendo? Aí tem outras plantas que podem te ajudar a recuperar a cartilagem, mas não é a canela de velho. Ela tira dor e inflamação. Ponto final. Qualquer outra propaganda que fizerem dessa planta é mentira. É para enganar você, é para enganar as pessoas. Eu não estou aqui para enganar você. Eu estou aqui para dizer a real. A canela de velho é maravilhosa, tira dor, acaba com a inflamação, mas não regenera a cartilagem, não vai devolver a cartilagem para seu joelho, para sua coluna. Ponto final. Eu vou mostrar para vocês o caso de um rapaz chamado Augusto. O Augusto ele é, é aluno do autor da própria saúde, começou como hipertenso, hoje não é mais. Depois a diabetes dele, hoje já controlada diabetes e tudo com plantas medicinais. Augusto gastava mais de mil reais por mês com medicamentos, se eu não me engano era isso. Se não era mais de mil, era perto de mil reais por mês que ele gastava com medicamentos para controlar a hipertensão e diabetes. E hoje ele não toma mais nada, só toma plantas medicinais. Mas antes de contar a história do Augusto, eu quero dizer para vocês o seguinte, se você tá gostando dos vídeos do Autor da Própria Saúde, se você tá, tá curtindo o nosso conteúdo, dá um like para gente, dá um joinha, bota aqui embaixo, ó, clica no joinha para a gente saber que essa informação chega até você. Isso para a gente é muito importante. Para você é só um clique e para a gente é o que vale o nosso trabalho fazer funcionar. E é, compartilhe. Imagina, você sabia que diabetes é uma das doenças que mais tem maior prevalência no Brasil hoje? Depois da hipertensão arterial, logo vem a diabetes do lado. Então imagina quantos milhares de pessoas podem ver a informação que você compartilhou e aprenderem a cuidar da sua saúde é, com o, o uso de plantas medicinais. Então compartilhe, é um, é um ato de solidariedade também. Compartilhe. Clica aí no botão compartilhar, manda lá para o Facebook, para os seus grupos no Facebook, na sua timeline, manda para o seu... WhatsApp, os grupos que você participa no WhatsApp, manda para lá, compartilha, isso é super importante para gente. Se você ainda não é inscrito no canal, nós estamos chegando a um milhão de inscritos. Vem fazer parte disso, clica aqui embaixo no botão inscrever e do lado tem um sininho. Clica no sininho para você receber as nossas notificações sempre que a gente fizer um novo vídeo, uma nova live. Clica lá, isso vai ser super importante também, assim você fica atualizado no canal Autor da Própria Saúde. Agora, vamos lá. Que história é essa de baixar a glicemia de 300 para 120? Em uma hora, com uma xícara de chá. Pois é, eu estava conversando com o Augusto, esse meu aluno, tive a oportunidade de conversar com ele, é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa muito generosa, compartilhou a história dele comigo. E a gente está até fazendo um vídeo da história dele, porque realmente é impressionante. E entre muitas coisas que o Augusto fez, como eu disse, ele parou de tomar os medicamentos para hipertensão arterial, controlou a hipertensão dele, tomava quatro medicamentos para hipertensão. Ele controlou isso só com plantas medicinais. E ele também é, era diabético. Então ele conseguiu controlar a glicemia dele utilizando plantas medicinais. E como é que ele fez isso? Bom, entre muitas coisas que ele fez, ele que agora estuda muito plantas medicinais, ele fez aquilo que eu digo que as pessoas têm que fazer. Ele pegou o conhecimento que ele teve dentro do curso, ele misturou com uma grande dose de atitude e resolveu o problema dele. Ele contou na história dele. Que ele estava com a glicemia dele meio controlada já, porque estava é, tomando insulina. Ele tomava insulina oral, a insulina injetável e mais um medicamento. E aí ele foi para uma festa. Tava controlada a glicemia dele. Nessa festa ele comeu três bolinhos, três bolinhos da festa fora da dieta dele, óbvio, Na dieta de diabético, aquela dieta restritiva e tudo mais. Ele foi lá e comeu três bolinhos além do que era o limite dele. Quando ele chegou, ele começou a se sentir mal. Começou a se sentir meio tonto, começou a se sentir mal, voltou para casa e mediu a glicemia. Tava 300 a glicemia dele. 300, por causa dos bolinhos que ele comeu. E aí ele falou: meu Deus, o que, que eu faço agora? O que, que eu faço agora? Eu tomo insulina, não tomo insulina, o que, que eu faço agora? Aí ele teve uma ideia. Ele foi, é, pegou uma xícara de chá, né? Pegou uma xícara de água, botou para ferver, pegou uma colher de sobremesa de alecrim do campo seco. Alecrim do campo alecrim do campo. Pegou uma colher de alecrim do campo e fez uma xícara de chá e tomou. Uma hora depois, a glicemia dele era 120. Ele não tomou, ele não tomou insulina, ele não tomou nenhum medicamento. Ele tomou alecrim do campo. E isso é maravilhoso. Isso é um resultado que nenhum medicamento ia trazer para ele, mesmo que ele tomasse insulina, mesmo que ele tomasse insulina. O custo de uma xícara de chá de alecrim do campo é de centavos. É de centavos O custo de se manter tomando insulina Todos os dias, oral, injetável Mais metformina que ele tinha que tomar Esse custo passava para ele, junto com os medicamentos de hipertensão ele Passava de mais de mil reais E ele conseguiu baixar a glicemia dele Com uma xícara de chá Em uma hora, de 300 para 120 E isso é maravilhoso Isso é um resultado que quem vai alcançar? Quem vai alcançar esse resultado? Aqueles que buscarem o conhecimento sobre as plantas medicinais e tiverem a atitude de colocar isso em prática na sua vida. Hoje ele faz um tratamento completo para diabetes: utiliza folha de mamão, folha de manga, pata de vaca, alecrim do campo. Ele tem utilizado todas essas plantas e tem colocado esse conhecimento em prática. E sabe qual é o resultado disso? É não precisar mais de insulina. Porque o alecrim do campo ele aumenta a produção de insulina no pâncreas, ele regenera o pâncreas, ele faz o pâncreas voltar a funcionar. É maravilhoso. Uma mamão é a mesma coisa, regenera o pâncreas, faz o pâncreas voltar a funcionar. E é maravilhoso. E com isso, provavelmente, daqui a um ano ou dois de tratamento, talvez ele não precise mais de alecrim do campo, de folha de mamão, de pata de vaca, porque talvez o, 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 o pâncreas dele volte a funcionar.